Fala galera, eu queria perguntar para vocês hoje é sobre esse barulho aqui. Ele vem dessa área. Por que que ele está fazendo esse barulho? É da correia de direção? É da correia do motor? Porque eu tô com dois tipos aqui. Esse é o meu e esse é do meu amigo Franklin, que está fazendo uma chupeta. O dele não faz esse barulho. O meu encobre. Fora que já é a terceira vez que eu tô tendo que fazer uma chupeta nesse carro. Uma bateria 0 km, zerinha. Comprei na segunda-feira, porque ele simplesmente desliga sem motivo aparente e ninguém resolve. Me dá uma dica aí, galera. Valeu.